É isso aí, gente. Mais um videozinho da Oficina do Vieira aí. Pra rapaziada aí. Uma carretinha aí. Um Astra Elegância. Show de bilheteria. O cliente veio trazer o carro pra trocar as correias. E ao desmontar, ao chegar já percebemos um barulho muito esquisito. Parecia um liquidificador batendo areia e pedra. Então deparamos o seguinte: vamos fazer a desmontagem antes de sair alegando o que é e o que não é. Aí desmontamos, comprovamos o que. Olha a cena. Viu aí? Tá desmontado ali, mas a gente encaixou só para vocês terem uma ideia. Olha a cena. Então a gente vai trocar aí essa pecinha aí. A água sumia, né? Por aqui mesmo vocês podem ver que a água sumia e tá tudo enferrujado, né? E show de bilheteria. Vamos trocar a correia, a bomba d'água já está em mãos para trocar e vai ficar filé, certo? Fazer a limpezinha aqui no sistema e mais um cliente satisfeito aí. Então avisando a rapaziada que vai trocar a correia da linha GM, se for possível troque tudo, bomba d'água, esticador, correia, tudo de marca compatível ou então original, certo? Obrigadão aí.